As larvas são gregárias e constroem os ninhos de seda nos ramos mais expostos ao sol, onde permanecem durante o dia e alimentam-se das folhas durante a noite, enfraquecendo as árvores. Quando estão preparadas para pupar, após o inverno, descem as árvores e formam carreiros típicos no sol, a chamada procissão, deslocando-se em fila indiana, agarradas umas às outras. É nesta altura que podem causar sérios problemas em termos de saúde pública e aos animais domésticos, devido aos pelos urticantes existentes no corpo. As lagartas enterram-se assim no solo e, após a fase da pupa, que pode durar até 3 anos, emergem os adultos no verão. Os adultos, já em forma de borboleta, são exclusivamente noturnos, não vivem mais do que 4 dias e não se alimentam. As lagartas são diurnas nos primeiros instares e, quando surgem os pelos urticantes no terceiro instar, tornam-se crepusculares e noturnas.